Olá, eu sou a professora Francine, da Universidade Federal de Lavras, e venho aqui hoje, juntamente com a estudante Natália Garcia e com a estudante Nayane Prado, compartilhar com vocês o relato de experiência Brinquedoteca Universitária do curso de Pedagogia da UFLA e o Brincar com os Elementos da Natureza. Nosso objetivo aqui foi justamente de relatar as experiências brincantes vivenciadas no contexto da Brinquedoteca Universitária do curso de Pedagogia, envolvendo uma formação docente comprometida com os brincares, em que o foco nesta ação está justamente no experimentar o brincar com os elementos da natureza. Para pensar a ludicidade no contexto da infância e da criança, a Brinquedoteca Universitária realizou no ano de 2019, com crianças de 2 a 6 anos de escolas públicas do sul de Minas Gerais, a ação Brincando com Elementos da Natureza, que teve como objetivo promover o brincar livre e a fruição estética, a partir dos elementos da natureza e experiências visuais, sonoras e corporais. A experiência em questão na organização e seleção de seus materiais teve como princípio a necessidade de qualificação da paisagem sensorial do espaço e do brincar com a natureza. Os elementos utilizados foram recolhidos dos espaços verdes lá da universidade, tendo como categoria de escolha a segurança desses materiais, seu estímulo visual e tátil e sonoro e suas possibilidades brincantes. Folhas secas, flores de diferentes cores e formatos também foram contemplados. Todo o espaço foi pensado para priorizar e estimular o brincar livre, entendido aqui como a ação brincante proposta pela criança, a partir da investigação e experimentação do espaço, do tempo e dos seus elementos brincantes, entendidos como sendo os materiais disponibilizados às crianças e bebês. Teve-se como pressuposto oportunizar o protagonismo das crianças em suas brincadeiras, buscando instigá-las e desafiá-las ao mesmo tempo, promovendo também a segurança. Assim, os elementos foram dispostos pelo chão da brinquedoteca, permitindo a exploração livre. Com a intenção de recriar o ambiente de uma floresta, as luzes foram apagadas e as janelas abertas, permitindo que a luz do sol coroasse o momento. A ação foi finalizada com um baile de máscaras, feitas com grandes folhas, momento em que as crianças são convidadas a brincarem com os movimentos corporais, ao som da sinfonia As Quatro Estações, de Antônio Vivaldi. Sabemos que é no brincar que a criança descobre o mundo, manipula os objetos e entra em contato com os outros indivíduos. Considerando toda essa experiência por meio do brincar, as práticas educativas devem levar em consideração a importância dessas diferentes linguagens na infância. Sendo assim, essas práticas promovem o desenvolvimento infantil, com seu protagonismo e a garantia de espaços e tempos planejados, para que as crianças possam se apropriar da potencialidade da cultura lúdica. Destacamos a importância de locais como a Brinquedoteca Universitária, na promoção de iniciativas engajadas com espaço, tempos e experiências de qualidades comprometidas com a infância. Na ação, brincando com os elementos da natureza, o espaço e os materiais foram organizados de uma forma a convidar a autonomia e a criação das crianças e dos bebês, preservando o respeito e a criatividade infantil. Ao desenvolver o planejamento com foco nos elementos da natureza, a equipe da Brinquedoteca do curso de Pedagogia da UFLA potencializou as possibilidades de experimentação do e no ambiente. Os encontros brincantes com os elementos da natureza permitiram a criação de conexão entre a criança e a potência do brincar com a natureza. Como destacado anteriormente, são inúmeros os benefícios do contato da criança com esses elementos, por meio de uma aprendizagem exploratória. As crianças são colocadas em contato com os diferentes tipos de cheiro, textura e tato, passando o tempo todo pelo processo de criação e recriação de seus próprios brinquedos e brincadeiras.